Olha ele aí, a pauta do dia. 4 gols nas últimas 3 partidas, que fase. É claro que você não perde nada na tela da EA Sports. Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Eu, Gustavo Villani e o Caio Ribeiro vamos analisar todos os lances do jogo. E hoje a gente conhece quem avança no mata-mata. É a partida de volta na sua tela. É Flamengo contra Odisha. O jogo é em casa e eles entram em campo hoje com uma vantagem enorme que foi conquistada no jogo de ida. Agora os visitantes vão ter que fazer um gol logo no início para dar mais emoção nesse confronto de mata-mata. E é assim que o Mengão começa o jogo. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema, além da compactação da equipe? O resgate da dupla de ataque, procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo. Grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. Do outro lado, jogando fora de casa, parada dura, time escalado. Caio, parece que eles vêm num 4-5-1. E aí? Villani, na prática vai ter uns 3 lá na frente para pressionar a saída de bola. Mas esse meio campo não pode bobear na recomposição. Principalmente quando os laterais avançarem. Vai conduzindo a bola. Daí dá para levantar. Arrisca que dá. Olha a batida. Gol! Festa na favela. É do Flamengo. Deram mole e não deu outra. Belo gol do Mengão. Eu não quero criticar ninguém no lance, mas naquele canto ali, acho que dava para defender. Faltou um pouco de tempo de reação. Olha a soma dos placares, um show! 5-1! Toca, a defesa corta. Toma, toma a bola, numa boa. Cara a cara pra fazer. Tira a tinta, vai pra fora, cara a cara, ele emendou uma bomba. Ele exagerou um pouquinho na força, Villani. Bateu muito forte e aí acabou faltando um pouquinho de direção. Boa progressão no ataque. Atenção, olha o gol! Não! Quanta presunção, dali não dava para bater, Caio. Não tinha ângulo pro chute e acabou mandando muito longe do gol. Para mim, devia ter tentado outro tipo de jogada. Enfiada de bola, passa pertinho, que perigo, que bomba! Livre, livre, sobra campo ali,
Valoriza até demais. Dá pra bater. Providencial. Arrepia pra longe. Tentou pro gol. Defesa segura, sem problema pra ele. Vem bem, toma a bola. Avança com a bola dominada. O ataque vinha no perigo. Perdeu, é da defesa. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Livre, pode descer pro ataque. Defendeu! Consegue o desarme. Tá livre, pode descer pelo lado. Livre, pode bater na área. Esse é o replay do gol. Olha que bela bola levantada na área. E ele cabeceou tranquilo, nem precisou saltar. Saiu, sétimo gol. Tá 6-1 no agregado, chocolate. Continua avançando. Escapa da marcação, vai embora. Passa que passa por cima do gol. Que tiro foi esse? Impedimento. O jogador estava adiantado. Livre, livre, quero ver. Pega o goleiro. Cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender. Uma bola difícil. Vai tentar armar o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Preciso, recupera na área de defesa. Arbitragem aponta, indica, tem espaço, pode descer. Valorize, espera a jogada. Gol! Tua glória lutada do Flamengo. Marcação. Jogada na lateral, o cruzamento, a finalização, ataque entrosadinho, redondo, redondo, Caio Ribeiro. Vilani, e que cruzamento foi esse? Ele viu o companheiro na área e pegou bem demais na bola. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Sobra campo pelo lado. Bola cruzada, segunda trave. Defesa segura, o cruzamento parecia bom, mas o goleiro fica com ela. Passou batido pela marcação. Defende o goleiro.
posse volta para eles. Deixaram a lateral livre. Deu opção no miolo. Gol! De cabeça! Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol! E o placar só aumenta. Que isso, tá 4-0. O chileno Vidal intercepta o passe, vai bem. Vai avançando com a bola. Que engrossada, longe do gol. Mete o pé na forma. Arriscou da intermediária e acabou fazendo feio. Finalização completamente precipitada. Substituição, jogo parado. Passe interceptado, boa leitura de jogo. De muito longe! Tem espaço na lateral. O ataque vinha no perigo. Perdeu, é da defesa. O assistente confirma, arremesso. Protege, chega a marcação. Tentou de muito longe para o gol. Essa ele defendeu, Caio, e foi boa. O desempenho dele hoje está deixando a desejar, mas nessa ele foi bem. Atenção, vem alteração. Marcação estava em cima, ele consegue se virar, fica com ela. No mano a mano, para fazer. Perdeu! Oportunidade clara, cara a cara com o goleiro Caio. Ele foi muito mal nessa bola, não dá nem para dizer que foi mérito do goleiro, que acabou fazendo uma defesa bem fácil até. Se atrapalhou no domínio, tem jogo ainda. A posse é deles. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Pra fora, a bola passa muito perto do gol, Caio. Eles souberam explorar bem a falha da marcação e quase marcaram nesse contra-ataque. Só faltou finalizar um pouquinho melhor. Pegou nele, saiu, é arremesso. Se quiser, pode descer pelo lado. Passa longe, sem perigo. Veio a bomba de fora da área. O Caio. Arriscou de longe e pegou com força, mas faltou precisão. Essa não levou perigo. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Espalma o goleiro, tira o perigo. Tira do jeito que dá. Com tranquilidade, faz a defesa. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Valeu o esforço, evitou uma saída.
Vai bem no corte, Davi Luiz. Sobra campo, vem o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Trila o apito, volta ao lance, volta à origem, é falta. Sobe a placa, tem substituição. O árbitro chega, avisa, na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado o cartão nesse lance. Tá na cara do gol. Isolou. Armou a bomba no mano a mano e perdeu. Acabou mandando para longe. Talvez dali a melhor opção fosse só colocar. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Termina a decisão para comemorar a vaga em casa. Uma classificação que acabou sendo tranquila, considerando o placar agregado. Para mim, o time foi bem superior, provou isso em campo e mereceu avançar no mata-mata.